Oi! Oi! Levantar aqui, aí pronto. Tudo bem, deu até calor, ó. Vou até tirar minha Então, blusa aqui. Tudo bom? tudo Tudo bom e e você? você, meu Deus? Conta, fala, meu amor. Eu tô bem. E você, tá? Tudo bem? Tudo ótimo, graças a Deus. Obrigada por me convidar para vir para o teu espaço. Quero agradecer muito esse carinho da sua parte, viu, meu anjo? Que isso? Te acompanho aí. Às vezes eu assisto Chiquititas de novo. É muito legal rever, né? Que bom. Me conta, como estão as coisas aí, meio essa pandemia aqui que a gente tá vivendo? Como que Ai, tá? Matheus, é assim, na verdade, a gente tem trabalhado forte na internet já há bastante tempo. A gente está descobrindo novas possibilidades de interação. Quero agradecer a todo mundo que estava lá na minha live, está pulando para cá agora. Eu avisei que eu ia estar com você. Eu estava numa live muito agitada lá no Fiorone Carla, porque hoje é o último dia de vendas do meu curso de teatro, que é um projeto que nasceu exatamente no meio da pandemia para levar tudo de bom para a galera de 7 a 14 anos. Então, a gente está a poucas horas do final das vagas. Então, assim, nossa, tá uma loucura, Matheus. Imagino muita extensão, né? Tá. Até agora. A gente tem a facilidade, por ser um curso online, a gente atende pessoas de todo o Brasil. O Matheus fez o grande favor, a grande gentileza de fixar aqui na live o meu site. A Helena, minha assessora, pediu para ele e ele aceitou. A Helena mandou um beijo para você, Matheus. Mandar outro para ela, pô. Pode deixar. E aí, o Matheus está sendo muito parceiro nosso nessa noite, deixando o site fixado para você correr lá e fazer sua inscrição no curso. Obrigada, viu, Matheus? Que depois eu posto nos stories também, pessoal ir lá Beleza. fazer. Obrigada. Mas ó, fecha meia-noite, né? Acaba, né? É a 1 minuto da meia-noite, porque meia-noite já é quarta. E o primeiro minuto da quarta você já não consegue mais comprar o meu curso. É uma coisa meio mágica. Ô, Caio, me conta, como que começou sua carreira, sua paixão pelo teatro aí? Então, Matheus, desde menina eu via novela, eu gostava de ver novela, eu morava no interior, assim como muitas crianças que estão vendo a gente moram, não em cidades grandes, mas em cidades pequenas. Eu morava numa cidade chamada Americana, não sei se você conhece, é interior de São Paulo, e eu via novela, e a minha carreira começou da minha paixão pelas novelas, você acredita? Que legal. Acho que é quase igual a mim. Eu comecei a assistir a novela, queria estar lá um dia, no lugar do, né? Acho que você imaginava isso Eu também, né? acho que, especialmente as. Quantos anos você tem, Matheus? Eu tenho 30 já. Então, eu sou bem mais velha que você, eu tenho 50 anos. Então, assim, as novelas que eu via eram muito boas, com atores muito bons. Então, eu acho que isso me motivou, sabe? Você está falando de Ribeirão Preto, Matheus, é isso? Ribeirão, Que interior de São Paulo. legal! Aqui você Um conhece beijo para aqui? Ribeirão! Você já veio pra cá? Já, eu tive muito em Ribeirão Preto. Na época de estudante, eu tive muito. Eu tenho muitos amigos que moravam em Ribeirão. Eu adoro Ribeirão Preto, é uma bela cidade. Você fez Unicamp, né? Você falou. Fiz. Legal. Como que era assim a faculdade assim? Como que Matheus, fazer a Unicamp foi a coisa mais legal que eu fiz na vida. Sabe assim, quando você pensa, você fala, o que de mais legal você fez na vida? Foi a minha faculdade. Como eu gostava de fazer faculdade. Eu entrei bem garota, entrei com 17 anos. Para mim, era tudo, porque como eu amava teatro, estar na faculdade era certeza que eu ia ser uma atriz algum dia. Então, o estudo para mim sempre foi muito importante. Eu acho que até por isso que hoje eu me dedico tanto ao curso de teatro que eu fiz. Porque, Matheus, deixa eu te fazer uma pergunta. Você acha, na sua visão, que eu tenho uma carreira vitoriosa hoje? Ah, eu acho que tem. Você Você chegou a um acha que eu dia. tenho uma carreira vitoriosa hoje?
Eu E você imagino que sabe sim. a que eu devo a minha carreira vitoriosa, Matheus? Acho que seus pais. Sim. Ao meu estudo. Tudo, né? Ao Seu meu esforço, né? estudo. Eu devo tudo que eu sou, Matheus, ao meu estudo. Foi o meu estudo que me trouxe até aqui. Então, quando eu digo para as crianças, estudem, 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 eu não estou falando da boca para fora. Eu estou falando de uma pessoa que experimentou isso. Eu não tive, Matheus, padrinho, madrinha, não tive ninguém para me ajudar na carreira. Eu fiz tudo sozinha. Então, o que que eu tinha do meu lado? Eu tinha o meu estudo. Você entende isso? Não, estudo é muito importante, né? Sem estudo a gente não chega, né, no, na onde a gente quer. Não chega, não chega. Sem estudo não rola. Seus pais sempre te apoiaram quando, no começo, Os assim? meus pais me apoiavam, não me proibindo, tá? Me ajudando nos estudos, mas eles não sabiam como me ajudar porque eles não eram da área artística. Eles torciam muito por mim, lógico, sempre me apoiaram, mas meus pais não eram artistas, então eu tive que vir para São Paulo sozinha, com a cara e a coragem e enfrentar muita coisa aqui, sabe, Matheus? E morar sozinho não é fácil, não. Mas Não. Não, não é. e você lembra assim a primeira novela que você assistiu, assim, que você falou A novela que eu? A primeira novela que eu? que você assistiu? Olha, eu me lembro de uma novela quando eu era criança que se chamava Pecado Capital, que era com o Francisco Cuoco. E hoje, inclusive, eu sigo o Francisco Cuoco aqui nas redes sociais, eu adoro, né? Eu me lembro do Francisco Cuoco ser uma pessoa assim muito galã naquela época. E algumas novelas que eu vi depois, Roque Santeiro, que eu adorava Roque Santeiro. Aliás, eu vou te contar um segredo, o meu sonho era fazer a Viúva Porcina numa versão remake, viu? Ia ser legal. Ia ser legal. E o Francisco Cuoco, eu entrevistei ele aqui. Ele é super gente boa, viu? Super É a simpático. primeira imagem de galã que eu tenho na minha vida é o Coco. A É o primeira Coco. imagem assim de galã é ele que me vem na cabeça. Legal. Ó, o pessoal vai entrando aqui. Quem tiver pergunta, pode fazer que eu falo, faço aqui pra Carlinhos. E depois que você fez faculdade, você imaginou você na televisão, primeira vez? Você lembra como que foi? O dia, Então, assim? na verdade, eu comecei, depois que eu acabei minha faculdade, eu comecei a fazer teatro. Durante a faculdade, eu já tinha um emprego de professora de teatro, eu já dava aula de teatro, eu mantive esse emprego. Então, eu saí da faculdade já trabalhando, foi legal, já tinha meu salário e tal, foi bacana. Aí eu comecei fazendo publicidade, querido. Eu comecei fazendo comerciais de TV. E os comerciais de TV que me levaram para minha primeira novela, que se chamava O Amor Está no Ar, na Rede Globo. Que legal. E comercial assim, você lembra como que era a primeira vez, como que foi? No teatro também? Então, eu tenho uma grande sorte, eu acho. O meu primeiro comercial de TV, assim, não o primeiro, o primeiro foi uma campanha de Dia das Mães que eu fiz, mas o segundo comercial de TV estourou, que era um comercial de Varig, companhia aérea, e eu cantava uma musiquinha que era 550 quilômetros, 550 quilômetros, para um pouquinho, descansa um pouquinho, 540 quilômetros, e eu cantava isso. Isso fez muito sucesso. Foi o segundo comercial da minha vida, você acredita? Aí. As pessoas já te reconheciam na rua quando. É. Mas depois disso, eu fiz centenas de comerciais de TV. Aí depois eu comecei a fazer novela, depois eu comecei a trabalhar na Globo, depois eu fui para o SBT, e depois eu fui para a Band, e eu trabalhei na Record também. Aí eu passei por muitos lugares, Matheus. Isso é legal, né? Poder passar por fazer várias coisas, né? No mundo Sim, assim é muito legal. do teatro. No teatro, assim, a primeira vez, no palco, assim, pra você, como que foi?
essa menina que sempre Então, eu sonhou. já fazia teatro desde os 15 anos como teatro amador. A minha primeira peça, assim, mais séria, foi Morte e Vida Severina, do João Cabral de Melo Neto. E eu até cantava, fazia uma cigana. Eu comecei no teatro cantando. Pouca gente conhece esse meu lado de cantar, né? Depois, na faculdade, fiz várias peças. Uma peça que merece destaque na minha carreira é o Trair e Coçar, É Só Começar, que eu fiz por 7 anos, né? Mas eu fiz muitas peças bonitas, eu fiz peças como Laços Eternos, O Amor Venceu, fiz uma outra comédia chamada O Espírito Baixou em Mim, que fez muito sucesso, Matheus, muito sucesso. No teatro infantil, eu comecei a minha carreira de produtora fazendo Contos de Bruxas, que era um espetáculo meu. Hoje eu também sou autora de teatro, tenho um espetáculo lindo chamado Histórias para a Hora do Não, que é um infantil meu. Então, eu hoje sou diretora de teatro, hoje eu sou autora de teatro também. A gente vai com o tempo desenvolvendo outras habilidades. Não, isso é legal. E poder fazer vários personagens é legal também, né? Você tem um que você vai levar no coração assim, no teatro, um Tenho que personagem? levar a Ernestina no meu A coração, Ernestina. Matheus. Eu tenho que levar a Ernestina, ela é maravilhosa. Mas eu Pessoal, ela tá confesso perguntando. para você que eu não levo só a Ernestina, eu levo a Mimi da Marisol, eu levo a Olímpia do Trair e Coçar, eu levo outras, mas a Ernestina é o carro-chefe. Pessoal, eu vou perguntar como que foi receber o convite para fazer a Ernestina. E Eu não a Jenny, recebi né? convite, não, viu? Eu fiz Não? teste. Ah, foi teste? Ah. Eu fiz teste. Eu fui convidada para fazer teste, mas eu fui testada com 50 outras atrizes, Matheus. Aí escolheram você. Mas caiu bem em você, viu? Fazer. Que bom. Que bom. Fazer gêmeas, como é fazer gêmeas? Não deve ser fácil, né? Fazer assim. Fazer gêmeas é um desafio, porque você estuda mais que todo mundo e trabalha mais que todo mundo. E é muito. Você tem que ter muita, muita concentração para fazer esse tipo de trabalho, porque é bem. Matheus, eu vou dar um exemplo para você. Se você me convidasse para fazer essa live na época da novela, eu não conseguiria fazer, Matheus. Porque a gente não para de trabalhar. A gente trabalha de segunda a sábado que nem uns malucos, entendeu? Eu imagino, né? Todo dia tá lá ralando, né? Todo dia. Muito. E como foi trabalhar com o João Caibé? A Caiabe. A Caiabe, É isso. isso. Trabalhar com o João Acaiabe me trouxe para minha vida um grande amigo, grande amigo. Me trouxe um parceiro, me trouxe um companheiro de vida. E eu vou te dizer outra coisa que foi muito difícil para mim. Esse curso online que eu tô trabalhando a venda dele agora, ele foi gravado no estúdio, certo? No segundo dia da gravação, foi o dia que o João faleceu. Eu acordei 5h30 da manhã para ir para o estúdio e eu recebi a notícia da morte do João. Foi muito difícil para mim, mas eu dediquei este curso para ele, até porque o João trabalhou a vida toda pelas crianças, seja no Bambalalão, seja no Sítio do Pica-Pau Amarelo que ele fez, seja nas Chiquititas, seja contando histórias africanas que ele fazia. Então, eu, no meu coração, dediquei este curso de teatro ao meu amigo João Acaiabe. Se ele estivesse vivo, ele estaria aqui com a gente, divulgando, me ajudando, tenho certeza. Eu acho que ele ficaria muito orgulhoso de mim por isso. E eu sinto falta dele todo dia, Matheus. Todo dia. Que ele era maravilhoso, né? Ator. Isso passava pra gente, quem assistia, né? Ele era meu Felicidade dele. amigo, meu amigo.
Inclusive, essa peça que eu falei infantil, que eu escrevi histórias para a Hora do Não, eu convidei o João para dirigir assim que a gente acabou a novela. Eu falei, João, vem dirigir meu infantil. Ele me chamava de Carlota. Ai, Carlota, mas falei, não tem mais, João, você vai dirigir minha peça, nossa peça. E ele veio. Então, assim, a perda do João para mim, Matheus, é uma coisa que eu nunca vou superar, porque ele me faz falta todos os dias. Vocês ficaram, foi um ano de novela, um pouco mais, né? Quase Não, a dois, gente né? gravou 2 anos e meio, 2 anos e meio, Matheus. olha isso. É. E depois nós seguimos trabalhando e sendo amigos, e desde 2013 que a gente nunca mais se separou, até o dia que ele realmente faleceu. Então, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nós somos amigos por 9 anos. E ele esteve aqui em Ribeirão Preto um pouco antes de fazer o. O João era muito ativo, ele fazia muitas coisas, ele sempre trabalhou muito, enfim. Saudade dele enorme. E das crianças, assim, até hoje você conversa com elas? As crianças hoje Tem são moças contato? e moços, né? Eu tenho um programa no meu Instagram, Matheus, toda terça-feira, que se chama Hora da História. Não está tendo essas 2 semanas por causa do curso. Mas terça que vem o Hora da História volta. E aí a gente incentiva a leitura, faz entrevista. E eu já chamei no Hora da História muitos e muitos desses garotos e garotas, né? Se você olhar lá no meu IGTV, eu faço um convite a você e a todo mundo da sua live, dos seus seguidores, para que olhem o IGTV do Fiorone Carla. Lá vocês vão poder ver grandes entrevistas com Raíssa, com Júlia. Com Gui, com, nossa, com João Acaiabe, eu recebi Júlia Oliver, eu recebi tantos e tantas meninas lindas que eu amo demais todas essas crianças que hoje são adultos. A gente tem uma relação muito profunda de amizade, inclusive a Bianquinha Paiva, grande parceira, a Bianquinha também. Hoje, nos meus stories, me ajudando a vender o curso, a contar. Eu tenho muito orgulho dessa garotada, do que eles se tornaram. Eu amo essa garotada, muito. Estão crescendo. A Giovana, né, foi pro México, né? Vai fazer novela lá, né? Tá Uma Rebelde, né? fazendo Rebelde, né? Rebelde. Rebelde. Muito legal ver o É isso. crescimento deles, né? Muito legal. Acompanhar, né? Me conta mais um pouquinho do seu curso, como que você fala nele, que você ensina para as crianças. Bom, o meu curso de teatro, ele tira a criança do ponto zero, né? E leva a criança à construção do seu personagem. Nesse caminho entre o ponto zero e a construção, eu trabalho várias técnicas profissionais que eu aprendi na Unicamp, que foi onde eu estudei. Então, a gente trabalha respiração, corpo, voz, improvisação, contexto com objetos. A gente trabalha a construção da parte psíquica do personagem, usando técnicas profissionais como memória emotiva, associação de memória emotiva. A gente faz gênese de personagem, a gente cria corpo e voz, a gente aprende a decorar texto, aprende a estudar texto, enfim. Eu falando para você assim, é muita coisa, mas a gente leva de uma maneira gostosa, divertida. E eu tenho um parceiro no curso, Matheus, que é o Tico. O Tico é o tucaninho que me ajuda a dar aula, que ele Legal. é muito fofo e ele faz a meninada dar muita risada. Então, este projeto, que se chama Teatro para Crianças com Carla Fioroni, e você pode acessar agora o meu trabalho no site. E você pode trazer a sua criança para estudar comigo online agora, porque a gente tem, ó, são 9h35, 10h35, 11h35, 2h20 agora de venda só. Em 2h20 o carrinho fecha. Então, eu acho que você devia correr lá e inscrever a sua criança para ter aula de teatro comigo agora. Corre no site lá. O site tá aí, né? Tá na biografia da
da Carlinha também lá no, aqui no Instagram, né? E me fala, como que é a sua técnica assim de decorar texto? Você tem alguma? Então, eu Você estava fala até. assim. Hoje eu respondi essa pergunta lá na minha live. Eu tenho alguns truques meus e o que eu mais prezo é o descanso da minha mente. Então, por exemplo, se eu tô cansada, eu não tenho frescura, Matheus. Eu deito e durmo. Tiro um cochilo. Meia hora, 40 minutos. Acordo, tomo um café, um chazinho e volto a estudar. Isso me ajuda demais, demais. Eu nunca estudo quando minha mente está muito cansada. E aí, eu divido o texto em pedaços, vou decorando e entendendo aquele texto em pedaços e depois eu vou juntando. Eu tenho um pouquinho de memória fotográfica, isso me ajuda também. Mas decorar é um treino. Então, quanto mais você decora, melhor você decora. Quando você entra na novela, você está meio destreinado. Daqui a pouco você pega um pique e você já está decorando muito, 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 muito. Então, decorar também, Matheus, é um treino que se faz todo dia, viu? Verdade, né? Não tem que decorar todo. Quando era chiquitita, você recebia texto todo dia? Vocês recebiam? Eu tenho uma técnica minha, eu decoro do dia para o dia. Eu decoro, por exemplo, a minha rotina na Chiquititas era, eu acordava 4h30 da manhã, todo dia, e eu decorava das 4h30 às 7h30, era o que eu fazia, minha rotina. Então, se no dia eu tenho 30 cenas, eu separo as 30 e 4h30 da manhã eu estou acordando. Por que 4h30? Porque eu chego 10 horas da noite cansada do estúdio, eu não vou conseguir estudar. Então eu chego do estúdio, tomo um banho, como, durmo, acordo, decoro, tomo meu café e vou para o estúdio. Essa é a minha rotina de gravação. É bem corrido, né? Porque aí tem que chegar em casa, né? Aí você dorme, aí no dia seguinte já decora, né? Então é. E sua preparação para fazer a Ernestina, como que foi? Ah, eu tenho uma coisa super Você legal para estudou contar para rotina? você, para todo mundo, que é o seguinte: você gosta de desenho, Matheus? Eu gosto. Você assistiu o meu malvado favorito? Então, eu inspirei a Ernestina no Gru, no malvado. Ah, não. Legal. O Gru é bem legal, né? Bem... Muito legal. Aí você pegou o que dele, por exemplo? Ué, eu peguei o mau humor. O Mau Gru é humor. muito mal-humorado. É. O Gru fala que não gosta das crianças, mas ele gosta e se importa com as crianças. A Ernestina também tem isso. Então, se você olha a Ernestina, você acha que ela é uma malvada. Só que ela não é uma malvada. Ela se importa com as crianças. E isso é muito importante. Isso o Gru tem. Ele adota as meninas, fica xingando, mas se acontece alguma coisa com as meninas, ele fica doido, não é? É, tá doido. É a Essa é a Ernestina. Ernestina. E a Matilde, que era a gêmea, que era Então, a totalmente Matilde eu tive oposta. que construir de outra forma, porque a Matilde ela é uma vilã de criança. Então, assim, ela não é uma vilã de uma obra adulta. Então, eu tinha que pegar mais leve nela. Eu não podia pegar tão pesado. Eu peguei pesado quanto eu pude, entendendo que era uma novela de criança. Porque uma novela de criança, Matheus, você não pode tratar como uma novela de adulto. Numa novela de adulto, você trabalha os personagens com outra pegada, é uma pegada adulta. Então, assim, eu era uma vilã de novela de criança, mas eu tentei fazer a melhor vilã que eu podia dentro daquele universo. Não sei se você me entende. Entendo. Ó, o pessoal tá falando que o Gru foi dublado pelo Leandro Hassum, né? O Samuel falou. Eu lembro disso. Leandro Hassum é um grande ator também, né? Muito. O pessoal tá falando, manda um oi a Maria Fernanda. Word Chiquititas tá aqui também. Oi, Tá Maria tudo. Fernanda. Oi, Porto Chiquititas. Beijo. Hoje você chega a assistir a Chiquititas alguma coisa? Não, não. Eu tenho que sair daqui. Vou dar uma passada no TikTok ainda. Eu tenho que fazer uma última live ainda hoje. Não. Mas cena sua, você não, você gosta de se ver assim, né? Eu adoro, mas eu contratei um serviço na época da novela
Eu tenho vários DVDs com todas as minhas cenas da novela. Eu tenho os que no meu escritório. Olha, um monte assim de DVD. Olha. Então eu tenho todas as minhas cenas guardadas da novela. Eu adoro, sempre que eu posso eu assisto. Mas hoje, por exemplo, que é um dia muito corrido, não vai dar para ver. Então, quando eu me despedir de você, eu abro live no TikTok. Essa é a minha quinta live de hoje. Você acredita? Você fez a sua, essa minha, tem Eu mais fiz três lives no quinta. TikTok, fiz Ah, uma no Instagram, estou fazendo essa com você e vou abrir a última no TikTok agora. Então hoje eu vou para seis lives. bastante. O seu TikTok é Carla Fiorone, cara? Ou é Não, Carla? é como o Instagram, é Como Fiorone Carla, é Carla Fiorone, cara. também. Isso, o Instagram é Fiorone Carla e o TikTok é Fiorone Carla, tá, pessoal? Então o pessoal vai correndo para lá, daqui a pouco lá assistir. E eu vou Daqui a também. pouco eu tô lá no TikTok. Ah, o TikTok é uma loucura. Você já fez live lá, Matheus? Não, eu tenho poucos seguidores. Tenho 400 seguidores só. Não dá. Nossa, mas o TikTok é uma loucura. Faz que você vai. É diferente, assim. Eu acho que o Instagram, a galera é mais concentrada, mas o TikTok é muito gostoso porque é uma galera muito grande, assim, é muito legal. Me sigam lá também, então. Que eu acho que tem que ter 1.000 seguidores para fazer, né? Live, eu acho. Ah, é? Não sei. É? Lá, acho que é 1.000. Precisa. Ó, Rainha. Então, ó, eu queria te agradecer muito você ter aceito meu convite, viu? Muito obrigado. Tem um amigo que pediu você mandar um beijo para ele. É Daniel Ferreira, o nome dele. Oi, Daniel Sou fã também. Ferreira. Um beijo, meu amor. Eu quero mandar um beijo para todo mundo que está na live, todo mundo que está aqui com a gente. Desejando uma linda noite para vocês. Agradecer ao Matheus por esse convite maravilhoso. Quem tiver ainda acordado e quiser pular comigo para o TikTok, é um segundo. Convido vocês. Matheus, obrigada por ter me escolhido aqui para o seu Que isso, canal, obrigado. para o seu espaço. E eu espero que você tenha curtido a live também, né? Ah, adorei. E antes. Ih, travou? Ah, não, voltou. Tinha travado um pouquinho, mas voltou. Antes de terminar, agora tirar uma foto nossa, um print. Vou ativar aqui rapidinho os comentários só pra tirar. Vamos lá. Mais um. Obrigadão mesmo, viu, Carla? Imagina, meu amor. Obrigada a Um você. beijão. Muito sucesso. Obrigada pelo seu apoio Obrigado. aí num dia tão importante para mim, tá? E a gente vai se falando, tá bom, meu anjo? Espero um dia a gente se conhecer, né? Você vem para Ribeirão ou eu vou para São Paulo. Vou adorar. Beijão. Beijo, meu anjo. Boa noite. Beijo para Ribeirão Boa Preto. noite.